Hoje vamos pegar uma seleção que nunca foi campeã da Euro e vamos levar até o título. Então vamos começar já girando a nossa roleta. Bora lá, bora lá. Quem vai aparecer, quem vai ser a seleção que a gente vai levar até a glória? Sérvia, mano, a Inglaterra. Quase caiu a Inglaterra, mas vamos de Sérvia então. Então, a primeira coisa, vamos conhecer o elenco. Então, tem o Vlahovic, Milinkovic-Savic, Tadic, Kostic, são os destaques. Tem até esse volante aqui, o Gudeji, é que não é it no final, então já me perdi aqui. E tem o Milinkovic na zaga também, são os melhores jogadores. Não é uma seleção tão ruim a defesa, que é o pior setor do time. Eu não vou mexer muito na tática. E tem também aqui o Mitrovic, que mete gol pra caramba, tá? Mas aí o Vlahovic tem que ser titular, né? Não dá. O engraçado é que o Vlahovic faz o meio campo ofensivo. Tô vendo ali. Então numa dessa, a gente pode mudar a tática, se a gente não curte essa, e botar o Vlahovic de meio campo ofensivo. O nosso grupo tem Eslovênia, Dinamarca, Sérvia e Inglaterra. E pasmem, a única seleção que foi campeã da Euro aqui nesse grupo foi a Dinamarca. Mais uma vez, Inglaterra. Cara, por que eu tô pegando no pé da Inglaterra? Porque a Inglaterra, eles vendem o futebol da seleção como se fosse grandioso, maravilhoso. Meu Deus, a seleção da Inglaterra nunca ganhou a Euro. Foi campeã só uma vez da Copa do Mundo também, beleza? É, Inglaterra. Menos, menos, menos. E a nossa estreia vai ser logo contra a Inglaterra. Vamos lá. Começou, hein? Vamos lá. Tá, para que o Harry Kane vai ganhar na velocidade assim. Nossa, cruzou bem. É o belo gol. Não. Peguei no pé demais a Inglaterra, o belo gol fez o gol. Caramba, mano. Gol dele, belo gol. Poxa, vou ter que me concentrar aqui, sério. Não quero perder pra Inglaterra. Caraca, lá vem eles de novo, mano. Eles estão com uma fome. Parece que eles escutaram eu falando mal deles. 2-0 em 25 minutos. Mudança geral, para tudo. Botamos uma tática nova. Vlahovic vai jogar de meio campo ofensivo e Mitrovic aqui na frente. Vamos ver se vai funcionar. Aí o time já vem agora bem, ó. Milinkovic-Savic. Vai, Vlahovic. Aqui, Vlahovic tem a chance. Tocou atrás. Ah, Mitrovic, que lentidão pra dominar a bola, velho. Os caras estão ainda com tudo no segundo tempo. A gente tá tentando aqui roubar a bola, não tá fácil. Ó, já juntei um ali. Se eu não conseguir pegar nenhum, eu vou dar carrinho pra quebrar mesmo. Os caras estão jogando. Que isso, mano? Bellingham virou Ronaldinho. Sai. Aí chega na cobertura e conserta. Pô, a gente tem que encaixar alguma coisa, mano. Não encaixamos nada ainda. Boa bola. Vai passar aqui. Agora tem a... Isso. Sergei Milinkovic-Savic. Olha lá, ó. Olha o cruzamento. Vlahovic. Ah, mano, na lentidão. Agora a gente tá explorando mais os lados. Ficou melhor assim. Olha o Milinkovic-Savic. Calma. Cadê o time? Mitrovic girou bem. Tadic. Ah, ele não acompanhou a jogada, mano. Nosso time não consegue encaixar um ataque. Tá difícil. Os caras estão vindo de novo. Vão chegando bem. A gente vai tomar mais um, hein? Cruzamento. Não, não toma aí, não. Que estreia. A Inglaterra se vinga das minhas falas, cara. Eles escutaram. Donier botou algum tipo de escuta aqui, inteligência artificial, sei lá, tem alguma coisa aqui, cara. 3-0, eu não vi a cor da... Mano, meus jogadores não conseguiram fazer nada, nada. Então fica assim a situação do grupo. Mas calma lá, tá? Não vamos desistir assim. Eu quero encontrar essa Inglaterra de novo em algum momento desse campeonato aqui. Nem que seja na final. A gente vai buscar a classificação, a gente vai atrás da Inglaterra. Eu tô tentando aqui achar a melhor tática, mas olha o problema desse time aqui, velho. Não tem pontas no elenco. Simplesmente, eles não têm pontas, tá? Não tem nem quem faça posição secundária de ponta. Não tem. Não tem ponta no elenco do time. Cara, que nervoso isso. Então, o que eu tô pensando em fazer? Vou fazer uma doideira aqui, tá? Eu vou tirar esse volante aqui, tá? O tal do Elite. Eu vou botar esse lateral esquerdo aqui, ó. Que tem um ritmo interessante. A gente precisa de ponta. A gente precisa botar pra gente pra correr. Eu posso botar até o Kostic mais na frente, que tem mais, né, qualidade técnica. E vai sair esse zagueiro aqui. E eu vou botar esse outro 75 aqui, que também é rápido. A gente precisa de ponta desse time, cara. Precisa de velocidade, sei lá. Tá muito engessado na frente. Vamos ver se melhora. Agora vamos pegar a Eslovênia, que também perdeu na estreia. Ora, precisamos melhorar o nosso futebol. O primeiro jogo foi tenso, pra não falar triste, né? Eu acho que pode dar muito certo. Foi jogada, vai passar lá. Como lá no ataque. Vai, bate. Ah, vamos! Pega lá, meu goleiro. Tira a zica, tira a zica. Tadic, nosso camisa 10. Maravilhoso. Olha o passe pra ele, solta o pé, conseguimos chutar, né? Porque no jogo da Inglaterra, mano, a gente não chutava. Os caras apareciam na frente e cortavam. O time tá funcionando, hein? As pontas estão funcionando. Olha o Kostic. Olha o Kostic. Ai, que pecado que não entrou essa bola. Bora pro jogo. Deu mole, roubamos.
Vai embora meu volante, ele é lento. Escapa, vai embora. Boa bola. Chegou pra fazer. Toma, toma, Kostić é muito brabo. Kostić é muito brabo. 2-0, mano. 2-0 pra Sérvia, tá renascendo a Sérvia. Ninguém segura. O gigante tá acordando. Kostić chega chutando e chuta bem, tá? Olha lá. Olha no replay. Vão descendo, ganhando o campo. Cuidado, eles estão melhorando no segundo tempo. Sobrou pra eles de novo. Ai, tomamos. Não tem goleiro. Parece que não tem goleiro. Chuta é gol, né? 2-1. Cara, o Vlahovic ainda não jogou nessa Eurocopa. Vamos botar o Mitrovic aqui. Deixa eu tirar esse cara que tá cansado. E vamos assim. Não perca isso. Transmissões de futebol ao vivo. Vai passar lá. Boa bola. Kostić. Kostić tem a chance. Kostić. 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 3-1. Vai dar um sossego na gente. Descanso. Boa jogada. Nem tanto passa assim, né? O elenco é limitado, né? Os caras não têm tanta qualidade, mas vencemos. Pra vocês verem o nível da Eslovênia. A Sérvia venceu de 3-1. Com isso, a gente assume a segunda posição por conta do saldo de gols. A Inglaterra tá lá com 6 pontos. A Dinamarca perdeu então pra Inglaterra. E cara, sabe qual vai ser o próximo jogo? Dinamarca e Sérvia. É, um jogo decisivo. Bom, não tenho o que mudar no time. Eu vou dar a chance pro Mitrovic ser titular. Tá, o Vlahovic, por enquanto, não mostrou o que veio ainda. Então, esse time eu acho que é o ideal no momento. Vamos testar com o Mitrovic de titular. Artilharia aqui, então, Skamaka é o artilheiro com 4 gols. E fala do... É o vice-artilheiro, mano. 39 anos, já tem 3 gols na Eurocopa. Respeita o GOAT. E agora é hora de decisão, então. Vamos lá. Jogo decisivo, hein? Um empate coloca a gente na próxima fase. Basicamente isso. A Dinamarca já vai vindo aí com o volante correndo. Guga, a missão hoje é simples. Se vencer, classifica para o mata-mata da Euro 2024. Que isso, passe bom no meio. Ah não, ah não. Pegou meu goleiro, pegou o careca. Jogada pelo cantinho, boa. Vai bem, desarma na defesa. Ó o Mitrovic. Boa, Mitrovic. O time saiu bem. Aí, boa, boa, boa bola, vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora. Sai, Mitrovic, tá trabalhando, bateu no cantinho. O cantinho é isso. 1-0, contra-ataque fatal. Esse time da Sérvia tem que jogar assim, tudo atrás e indo contra-ataque. Que isso? Mano, o Mitrovic começou correndo na minha direção. Jogo burro, pelo amor de Deus, mano. Ele começou a vir na minha direção e atrapalhar meu jogador. Olha lá, o cara correndo em cima do meu. Queria roubar a minha bola, pô. Tá maluco? Agora a finalização do nosso jogador foi sacanagem, hein? No cantinho. Norga. Boa, boa, boa. O cara quis driblar no meio e perdeu. Tadic. Vai passar ali, ó. Bolão. Agora. Cruzou. Não! Ele conseguiu cortar essa bola como? Rapaz, na hora. Kostić é bom, mano. Sergei Milinkovic. Boa jogada. Ó no meio, ó. Mitrovic. Tem a chance, Mitrovic. Dividiu com o goleiro. Tá, meu Deus do céu. Quase. Acharam um passe no meio. Bolão. Ai, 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 ai. Tudo igual, jogo tenso. Cara, olha o goleiro careca no replay, mano. Ele ficou muito perdido, cara. Deu até pena dele, ó. Olha lá, ficou olhando pro goleiro. Que é isso, mano? Os caras estão marcando melhor agora no segundo tempo. Boa jogada. Jogadaça. E o Mitrovic atrás, foi no meio. Faz o gol. Perdeu. Perdeu. Linda jogada agora do time. Escanteio. Quem sabe o Mitrovic não faça. Isso. Fala do Mitrovic. Subiu lindamente pra fazer o gol. Olha lá, cruzamento. Fechado, o Mitrovic vai. Olha aí o replay. Nossa, no meio de três, mano. Perigo, hein? Não achou nada o zagueiro. Rapaz, que perigo. Pra que emoção no jogo? A gente não quer mais emoção no jogo. A gente não quer mais emoção, cara. Meu careca não pega nada, velho. Tá maluco. Boa bola. Vai acabar. Mitrovic.
acabou. Fez uma graça ali pra acabar, empatou, a gente garante classificação. Encerra o jogo. Ué? A Sérvia tá no mata-mata da Euro 2024. Tá maluco, que susto. O Gustavo Villani falou que a gente tá classificado, só que os jogadores da Dinamarca começaram a comemorar. Eu vi um jogador comemorando e falei, ué, o que aconteceu aqui? Não pode. A gente passa de fase, sai fora, Rojno. Tá maluco? Ó, o Mitrovic foi o melhor da partida, tá? Ele roubou a vaga do Vlahovic. Então assim fica a situação do grupo. Pelo saldo de gols, a gente passa, menos um. Dinamarca, menos dois. E caramba, a Inglaterra perdeu o jogo dela ali contra a Eslovênia, que era a mais fraca do grupo. Que doideira. Então assim fica aqui as oitavas. Itália e Geórgia. Geórgia que é estreante nessa Euro. Suíça e Sérvia, interessante. Portugal e Dinamarca, Áustria e Bélgica. Do outro lado, Ucrânia e França, Polônia e Turquia, Inglaterra e Eslováquia e Alemanha e Croácia. A grande zebra foi a Espanha, né? Ficou fora. Fez um ponto só e ficou em terceiro no grupo B. A França também ficou em terceiro, tá? Com 4 pontos. Mas a França foi para a próxima fase por conta aí da melhor terceiro colocado. Eu acho que é isso. Então a França foi para as oitavas de final e a Espanha não. Bom, eu acho que esse é o time ideal do momento. Só que esse goleiro aqui vai pegar um banco que ele não pega nada, mano. O carequinha é fraco. Tem também esse cara que é 78, hein? Seria o melhor goleiro, manos. Ó, o Milinkovic tem mais elasticidade, perde no reflexo. Cara, eu vou dar chance para ele, na real. Vamos dar chance, então, para esse Rajkovic, que tem 78. E aí o Milinkovic-Savic fica no banco. E agora, amigos, vamos pegar a Suíça, então. Vai ser jogo tenso. Vamos lá, bola rolando já. Boa, meu lateral foi esperto, hein? Kostić, ó. É o melhor do time, mano. Não tem jeito. Daqui a pouquinho começa a disputa das oitavas. Já toca nele. Ah, foi esperto agora o Akanji. Conseguiram a classificação para as oitavas da Euro 2024. Saiu mal. Mas agora, no mata-mata, acabou a margem para ele. Pra levar melhor, tem que manter a concentração do início. Ai, Akanji tá bem, cara. Akanji começou o jogo ali ligado. Boa. Vamos tentar o chute fora da área. Pegou o Sommer. Vai, fez o gol. Vamos! Randojic faz! Tá maluco? Camisa 7, que é lateral, nem é ponta. Tá jogando de ponta porque esse time não tem pontas. Ele tava esperto ali, mano. Um chute aí do nosso camisa 10 de 3 dedos. Bonito chute, o Sommer. Deu rebote e aí o nosso lateral ponta faz o gol. Pô, que bola no meio de todo mundo. A zaga parada lá atrás. O zagueiro salvou agora. Boa, conseguimos. Que isso? Recuperou no ataque. Girou, meu Deus do céu. Os goleiros não pegam uma. Uma, tudo igual. Cara, o zagueiro foi vendido ali, ó. Nossa, chutou. Cara, nossa, os goleiros não conseguem. A bola não vai tão no canto, os goleiros não tão mal posicionados. Eles não conseguem dar um rebote, velho. Vou tentar de fora da área. Três dedos no cantinho. Rapaz, o Tadić tá chutando muito. Chuta. Pegou de novo, mano. Tamo chegando bem. Calma que tem Mitrovic aqui, hein. Jogo empatado. Tem o Mitrovic. Bola vai nele. Ai, ele é brabo na cabeça, velho. O cara vai vindo. Boa, meu careca. É isso, velho. Pega umas aí pra gente, mano. Mostra que tu é goleiro. Não tá aí só pra enfeite. Ó o contra-ataque, hein? Atenção, tem chance. Ó o contra-ataque. Vambora. Kostić. Grande arrancada. Vai o Kostić. Ai, que pecado. De novo eles chegando, estão jogando bem, pô. Cruza a bola. Tira aí. Pro meio da área. Boa. Oportunidade de novo. O time tá saindo contra-ataque bem, pelo menos. Tocou no meio. Boa jogada. Tadić tem a chance. Bateu. Pegou de novo. Escanteio. Cabeçada pra fora. Eles avançam no campo inimigo. Cuidado, cuidado. Consegue achar o passe. Meu Deus. Ele vai tocar atrás. Ah, pegou. Escanteio. Cobrou na área. Tirou. Ah, não, Mitrovic. Não fez esse movimento, não, cara. Você atrasou todo. Voltou pra ele. Meu Deus. Bola bloqueada, mais uma pro foi bem zagueiro. Agora. Vamos que contra-ataque nossa melhor jogada. 35, segundo tempo. Ó no meio. Mitrovic. Ele... mano, não dá esse jogo, cara. Que isso, velho? Poxa, mano. Não é possível, cara. Não é possível, velho. Não é possível isso. Qual é, velho? O jogo fica sabotando. Tirar o Mitrovic depois dessa. Ele nem teve culpa, que ele tava correndo, o outro idiota se meteu na frente. Boa.
Milinkovic-Savic. Boa. Pra tentar a vitória no finalzinho. Tem aqui. Ficou mal, não era ali não, pô. Intercepta na área, corta o passe. É prorrogação, filho. Tá maluco. A gente teve aquela chance que a gente é sozinho na cara do goleiro. Cuidado. Isso, junta mesmo, pô. Chega pesado. Boa bola. Ah, impedido. Contra-ataque é nossa melhor jogada. A gente tem que ficar ligado. E é nisso que a gente tem que apostar. Não tem muito, não. Boa bola. Vai embora, cara. Entrou na área. Bate cruzado. Chupa. Suíça safada. Jogo. Chupa jogo. Fica me sabotando também. Que isso? No cantinho, no final. Tá maluco. Rapaz do céu, conseguimos armar bem, bola nas costas do lateral deles. E aí acertou o chute e o Sommer não pegou. Finalmente, né? Como é bom ter um goleiro bom, porque se não fosse o Sommer, eles teriam tomado mais gol. Cara, olha isso no cantinho, velho. Pode acabar. Acaba, acaba, acabou, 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 acabou. Deu, passamos. Meu Deus. Que isso. Que esse time sofre não tá escrito, mas passamos. Passamos de fase e vamos pegar simplesmente... Vamos descobrir, na real. A Geórgia, que é estreante. Olha que bom, mano. Não pegamos, então, ali. A gente poderia pegar a Itália. Mano, a Geórgia eliminou a Itália. Eu prefiro pegar a Geórgia, mas... Sei lá, né? Eliminaram a Itália. Passaram para as quartas finais. Não deve estar tão mal também. Portugal passou, vai pegar a Áustria. Inglaterra e Alemanha. Inglaterra, eu quero você na final. E França e Polônia. Várias seleções brabas, hein? As mais fracas. Áustria, Polônia, Sérvia e Geórgia. CR7 segue na artilharia, junto com o Scamacca e o Araslin. E também o Wirtz. Ó, vou deixar esse careca aqui, hein? Esse careca é melhor que o outro no gol, então vamos com Rajakovic e Mitrovic continua titular. Vamos para a decisão agora contra a Geórgia. Vamos lá, sem aquele jogo sufocante, espero eu, né? Vamos ver se a gente consegue. Pô, Geórgia não deve ser difícil, né, gente? Boa chance a Geórgia ser complicado, mais complicado que a Suíça não deve ser. Não é possível, a Itália deve ter ido muito mal. Não, não é possível, Geórgia ir tão bem assim, cara. Ó, não vai fazer nada. A gente vai ganhar tranquilo esse jogo. Vai ser o nosso jogo mais tranquilo. Vai ser o nosso jogo mais tranquilo, pode ter certeza. Nada vai dar errado. Ih, ai, ai, quase que os caras conseguem chegar já. Com a bola, acho que vira quase um 3-5-2. Vambora. Olha só, a bola sobrou bem pra gente. Vai passar no meio ali, ó. Oh, boa, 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 boa. Cadê o Mitrovic? Mitrovic. Dominou. Ai, fecharam bem. Escanteio, eles estão tentando chegar, né? Eles não chegaram ainda, tipo, forte. Eles ficam rondando a área aqui. Ih, rapaz, calma lá. Mandou pra trás, vem perigo. Não, meu Deus do céu, calma lá. Levou. Cuidado. Aí, botou na frente. Nossa senhora. Boa. Os caras tocam bem a bola, pelo menos. E aí? E aí, fala do nosso lateral que tá jogando muito. Tá fazendo uma euro absurda. Cruzamento. Poxa, mas o cruzamento foi horroroso. Calma. Mitrovic. Ó, o Mitrovic. Jogadaça. Meu pai. Que show de horror, mano. Parece duas seleções amadoras. Boa. Ó, no meio. Olha o Milinkovic, Savic. Não! Meu Deus do céu! Eu ia comemorar, velho. Mitrovic machucado, vou ter que tirar o cara, velho, ó. Começo do segundo tempo, ele tá sentindo ainda. Meu zagueiro foi bem. Meu zagueiro foi bem. Meu Deus, mas ele é um caminhão. Tadic, conseguiu ganhar. Botou na frente. Vai o Tadic. Bateu pro gol. Na qualidade, o camisa 10 decide. Pega lá, meu goleirão. Pega lá, meu goleirão. Camisa 10 e faixa, respeita. Olha como ele girou bonito pra cima do zagueiro. Ganhou na força também, na qualidade. E o tapa ali foi sacanagem. Os caras vão vir agora com tudo, né? Tomaram o gol. Vão se soltar. Bem, bem. Vai, meu lateral. Ele é rápido, mano. Foi a melhor coisa que eu fiz, ter botado esse cara pra jogar. Carrega como dá. Tá difícil. Tá impedido. Tem que tirar o Mitrovic, que machucou mesmo, cara. Que isso, perdemos o Mitrovic. Vai lá, Vlahovic. Até agora só veio passear, hein? O Vlahovic. Cuidado, cuidado. Bola no meio de todo mundo, vai, meu careca, pegou! Fez uma grande defesa. Um goleiro nosso faz uma grande defesa na Eurocopa, finalmente. Nossa, o Vlahovic, ele tá muito mal. Mano, os caras inseram a bola de um lado pro outro, chega até dar sono.
Será que vem um seleção chata. Vai, Jorge, joga bola. Pelo amor de Deus. Conseguiu o passe. Nossa, passe bom. Não dá pra elogiar o goleiro, mano. Não dá. Os caras empataram, ficaram inserando a bola 10 horas. E aí acha o chute ali mágico. Que vara, né? Ele é o melhor mesmo. Chutaço direito. Não dá pra achar uma brecha pra finalizar, não. Essa não vou culpar tanto o goleiro. Foi um chutaço mesmo, vai. Só foi Vlahovic entrar, cara. Esse Vlahovic tá amaldiçoado, não é possível. Cara, de novo prorrogação, meu Deus. Bora, Kostić. Toca atrás. Olha o Vlahovic. O Deli. Cara, pensamos que o time se mexe. Todo mundo lá atrás, só esperando a hora certa do contra-ataque. Até que era uma boa intenção, mas o passe não foi bom. Eles tiraram o Kvarin, hein? O melhor do time. Lei da vantagem aplicada, houve a falta. Caraca, impossível roubar a bola dos malucos, mano. É sério. Eles descem pra tentar vencer o jogo. Cara, é impossível, tá impossível roubar a bola. Ai, não. E pra fazer! Medo de fazer pênalti. Finalmente. Boa bola. Ah, o goleiro vai sair. Pega firme. Cara, a gente vai pros pênaltis. Eu não acredito, mano. A gente vai pros pênaltis com a Geórgia, velho. Pra bola parar de rolar. O Vlahovic. Nossa, não ganhou uma. Não ganhou uma, o Vlahovic. Vamos pro pênalti. Inacreditável. Vamos lá, torcer pro nosso careca pegar, hein. Pegou o primeiro. Vlahovic. Vai, Vlahovic. Boa, pelo menos gol de pênalti ele fez. Agora, meu careca já pegou um, hein. Ele é pegador. Pegou mais uma. Tadić. Boa, boa. Calma que ele tá aqui. Calma que ele tá aqui. Ah. Vai lá, meu volante. Bora, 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 bora. Meu pai amado. Ah, não. Tem que fazer. Toma. Acabou. Ainda tem mais um? Caramba, tem mais um. Da disputa em uma cobrança apenas. Tem que fazer. Pegou! Defendeu! O careca é brabo. Esse careca, o outro não. Venceu a equipe. Pegou e a gente passa. Cara, por que todo jogo tem que ser emocionante? Parece que a EA força, tá ligado? Aos trancos e barrancos a gente vai passando, cara. Então a gente passa para a semifinal e a gente vai enfrentar simplesmente Portugal de Cristiano Ronaldo. Doideira, do outro lado ainda vai ter os resultados. Deixa eu ver como é que tá o nosso Mitrovic. Ih, rapaz, perdemos o Mitrovic. A gente vai ter que confiar no Vlahovic que não tá jogando nada. Esse é o problema. O time não tem nem atacante reserva. Cara, como é que pode? Que elenco horroroso, gente. Não tem atacante reserva, só tem um. Não tem ponta. O time só tem volante e meio campo central e é isso. E bom, Cristiano Ronaldo tá mais artilheiro do que nunca. 6 gols, 5 partidas. A gente vai ter que frear ele com essa defesa maravilhosa. Ah, vai ser tenso. É, CR7. Pode esperar que a sua hora vai chegar. Tá ali o homem correndo já, camisa 7. É ficar de fora da final. Então, eu espero que vai achar o Cristiano Ronaldo. Rafa Leão. Toca no meio. 1-0. Meu Deus. Parece que tão brincando. Parece que tão brincando. Às vezes parece que a minha zaga fica estática, parada. Os volantes não correm. Todo mundo fica olhando. Vem descendo em direção ao gol. Cristiano Ronaldo, artilheiro, tocou errado. Sai o ataque, a bola é da defesa. É isso, contra-ataque é nossa jogada. Boa bola. Vlahovic. Vlahovic. Fala dele! Fala dele! Fez uma pra gente ver, pô! Fala do homem! Caramba, fez uma pra gente ver! Pô, jogadaça. É o contra-ataque fatal desse time. É a única coisa que presta. Olha como ele domina, girando ali, meio que girando, né? Ajeitando o corpo. E aí finalizou bem. Bruno Fernandes. Olha o CR7. Tentou já uma arrancada ali, não deu. Boa bola, hein? Boa bola, a gente quebrou a marcação deles dos volantes. Olha o Tadić, vai levando. Poxa, o passe foi horroroso. Cara, o Rafael Leão é muito, mas muito brabo. Parece que ele é muito acima. Parece um jogador 99 jogando no meio dos outros. Cuidado, cuidado, cuidado. Girou no meio de todo mundo. Não dá pra roubar a bola, cara. Impressionante. Otávio. Nossa senhora, meu careca pegou.
Sagre cara a cara. Cuidado, Danilão é brabo, tira daí. Bola é nossa. Mas ele fez... Pode tá impedido aí, pô. Contra-ataque. Olha só. Vai, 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 semana, semana. Então, conseguiu ganhar bem. Contra-ataque. Boa jogada. Ai, voltou pra ele. Meu Deus do céu. Pô, jogada. Lance. O árbitro, no entanto, dá vantagens. Tá valendo isso aí? Nossa, tá impedido, mano. Ia ser um golaço do Vlahovic. Lei da vantagem, segue Portugal. O Rafael Leão levou no, na ponta. Bola cruzada, ai, ai, ai. Nossa senhora, voltou pra ele, está no meio da área. Meu pai amado, vambora. Aparece bem pra cortar. Vai dar pra botar, certa. Isso. Atenção, pode vai. Sair o contra-ataque. Bate. Fala Zorro. Dele. Gol. Fala do homem. Resolveu brilhar, resolveu sair de férias, resolveu jogar. Vlahovic. Isso aqui é semifinal. É que eu falo pra vocês, a única jogada que resta pra gente é o contra-ataque, cara. Então bota o time lá atrás, recuadinho. E a gente sai, ó. E quase que o Rubem Dias pegou ele, quase. Quem diria, hein? Vlahovic decidindo e a gente ganhando de Portugal. Cuidado, ele vai achar o espaço pra bater Cristiano. Rafael Leão. Meu careca tá pegando muito. Escapou fácil. Mantenha a posse. Bola sobra com eles ainda. Cara, impossível derrubar essa bola, velho. Chega a cansar a mão, na moral. Vai levando. Bruno Fernandes. Ó que passe. Ah, tomamos. Encaminhado, agora tá tudo igual. Entrou mesmo essa bola? Entrou mesmo? Cara, eu tô falando, o jogo gosta de trazer emoção. Olha, não entrou não, hein? Olha que não entrou não. Além de tudo, a gente é roubado, velho. Não, pô, dava pra ver que tinha um pedacinho ali, mano. Pô, sacanagem. Vai, meu lateral. Desce pro ataque pra tentar a vitória. Olha só. Boa jogada. Que isso? Ai, pegou a jogadaça do time do nada, mano. Canteio. Vlahovic. Finalzinho do jogo. Defesa, tem sobra. Gol! Toma, é ele de novo. É ele de novo. Vlahovic é o cara da noite. Tá maluco. Pode ser o gol da vitória. Hat-trick do homem. Simplesmente iluminado, velho. Que história maravilhosa do Vlahovic nesse jogo, mano. Nesse vídeo. Caramba. Agora cuidado, vai ficar impossível de roubar a bola deles. Já é assim, é meio que é um esquema, né? Depois que ele fica na frente, fica impossível de roubar a bola deles. Eles vão passando, vão encerando até fazer o gol. Fica melhor até tentar fazer uma falta, sei lá, pra parar o jogo. Ó, já era pra ter acabado. Já era pra ter acabado, se liga. Eles vão empatar, hein? Se chutar. Acaba, juiz. Olha o tempo. Acaba, tamo na final, comemora. Mano, minha mão tá suada. Tipo assim, cansa de ficar correndo atrás da CPU. Parece que eles... Sei lá. Passamos, tamo na final. Tamo na grande final. Vamos lá, vamos ver quem que a gente vai pegar agora, velho. Então Sérvia tira Portugal por 3-2, vai pra final. Ah, a Inglaterra tá viva ainda. Me diz que a gente vai pegar a Inglaterra. A Inglaterra eliminou a Alemanha e a França foi eliminada pela Polônia. Vamos descobrir agora. Coisa linda, Sérvia e Inglaterra, rapaziada. Que coisa linda, que sensacional essa história, velho. Se eu combinasse não ia dar tão certo. Na moral mesmo. Então vamos lá, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Calma, Cristiano Ronaldo artilheiro. Eles têm o Kane também, ó. Tem 6 gols. Deixa eu ver aqui se o Mitrovic tá de volta. Mas temos que admitir, depois dessa semifinal do Vlahovic, ele vai ser titular. O resto vai ser igual e esse é o goleiro do nosso time também. O cara entrou no meio da Eurocopa e pegou pênalti, salvou o time, o carequinha é brabo. É o dia da revanche, Inglaterra. Chegou a hora de vocês pipocarem novamente. Maravilha! Chegou a hora. É dia de decisão da Eurocopa 2024. Um dia pra história. É, Inglaterra, agora chegou a vez de vocês. Vamos pra cima. Nosso time melhorou durante a Euro. Ó, meu lateral já indo aí, ó. Ó, já indo meu lateral. Ai, perdeu o gol. Eu queria que o Vlahovic se posicionasse melhor ali. Ele não se posicionou, mano. Tentei procurar o passe pra ele e demorei pra chutar por causa disso. Boa bola.
Vai embora. Achamos uma brecha. Faz o gol. Faz o gol. Faz o... Chupa, Inglaterra. Chupa. Só o primeiro. É só o primeiro. É só o primeiro, Inglaterra. Chupa. 1-0. 1-0. A hora da vingança chegou. Milinkovic Savic acho que não fez um gol até agora. Então é como ele passou bem, a zaga tava mal. E aí tira do goleiro. Vamos ver se o jogo vai trazer emoção de volta, hein? Vai ajudar eles a empatar. Errou. Kostić. Boa bola. Boa jogada. Calma, calma, segura. Lá, ó. Olha o Milinkovic Savic. Ih, o Milinkovic Savic já é soltando a bomba. É pra fazer. Boa. Calma, calma. Tá esperando abrir uma brecha. Assim, a gente tem que tocar a bola mesmo pra achar um espacinho aqui. O Deli. Isso, time. Vamos tratar bem a bola. Vamos fazer esses caras correr atrás da bola. Porque no primeiro jogo eles humilharam a gente. Milinkovic. Agora chegou a hora deles. Calma, vai correr atrás da bola, hein, até. Vai cansar aí. Vão descendo, ganhando o campo. Bola dentro. Pô, passei pra errado agora, ridiculamente mal. Era bom ataque, segue o jogo. E agora? Ó, ó o BO. Ó o BO. Boa progressão no ataque. Boa! Vai bem, desarma na defesa. Esse cara é rápido, vamos. Tamo com você. Tamo com você. A zaga dele tá muito alta. Eles estão se perdendo. Ih, rapaz, o zagueirão foi mal. Livre. Vai. Chegou, vai. Vai. Fala dele, Vlahovic 2-0. Aí, Inglaterra, vem, vem, Inglaterra. Vai correr aí, ó. Agora, ó. Só pra dar aquela provocatina. Ó, toma. Vai, Inglaterra. Corre atrás da bola. Isso. Corre atrás da bola. Cambada. Opa, foi falta. O juiz não deu, mas foi falta, mano. É o jogo, tentando trazer emoção de novo. Não precisamos de emoção. A gente quer botar eles na roda, só isso. Protege, usa o corpo. Recebe, Shaw. Toma, a zaga tá jogando muito. Vai, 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 que é tua. Quero quebrar a perna de um também. Bellingham. Tô rancoroso. Isso! Só por causa do primeiro jogo. Só por causa do primeiro jogo. Toma. Amarelo. Queria quebrar a perna de um. Foi o Bellingham. Coitado. É vingança. Vingança total. Não, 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 não. Não vai dar pra vocês, Inglaterra. Não vai dar. A impressão que dá é que a EA fez a Inglaterra forte demais, mano. Pra esse modo aqui. Sem zoeira. Mano, é impossível pegar a bola deles. Nem sei como a gente fez os dois gols. Um apagão tira essa vitória. Mas já era pra eles. Ah, já era pra eles. Não vai ter como. Não vai ter como. Como sempre, pipocando. Toma, Inglaterra. Pipoqueiro oficial. Mais um vice. E de quebra, nós levamos uma seleção que nunca tinha conquistado a Euro. Levamos ela à glória. Sérvia campeã. Hora que todo mundo sonha desde criança, mas pouquíssima gente consegue chegar. Hoje é dia da Sérvia, é a campeã da Euro 2024. Grande dia, jogador por jogador, que momento. Que linda comemoração, Guga, muito merecida. Então tá aí, mano, que coisa difícil foi essa, velho. A seleção da Sérvia é muito fraca. O elenco não é qualificado, falta posições, não tem pontas, não tem muito atacante, tem muito meio campo central, volante, zagueiro, zagueiros são horríveis. Os goleiros são ruins, o nosso careca foi bem, tá? Nosso goleiro foi bem, mas deu certo. Saímos exausto daqui, mas deu certo. E ainda tivemos uma vingança contra a Inglaterra, o que foi ótimo. Deixa eu ver aqui, ó, Cristiano Ronaldo foi o artilheiro de fato. Tá, o Harry Kane ficou em segundo. Vlahovic ficou lá, ó, na quinta posição. Melhor goleiro foi o Pickford da Inglaterra. Chuteiro de ouro, então, Cristiano Ronaldo. Seleção do torneio. Deixa eu ver aqui a seleção do torneio pra ver se tem jogadores. Tem um jogador nosso ali, ó. Então, ó, Pickford, Shaw, Stones, Kostić, Rondjic, Kostić, Radonjic, dos dois da Sérvia, Grealish, Tadic da Sérvia, Bellingham, Milinkovic Savic, Ronaldo e Kane. Então teve bastante jogadores aí da nossa seleção. Cara, isso aqui foi bizarro e difícil conseguir ganhar isso aqui, mas conseguimos. Tá maluco? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e até mais.